Bem, o Identity Quiz é o primeiro programa, que é um game, na verdade, para a gente trazer um pouquinho do conteúdo de graduação para mais próximo dos alunos. No programa de hoje, a gente vai estar com 3 palestrantes do evento, palestrantes nacionais e internacionais. E alguém quer fazer alguma pergunta para eles? Com relação à prótese, o que foi que te fez trabalhar com isso? Imagina você pegar uma pessoa que não tem nenhum dente, você colocar ela em função estética, ela sorria por esse dente. Ah, coisa apaixonada. É um desafio atender criança autista. É uma caixinha de surpresas. Uma criança nunca vai ser igual a outra. Então, minha dica é: faça muito curso. Quem vai estar na frente? Quem tiver mais persistência. E o que é muito bacana, vocês são jovens, a importância de voltar os olhos e a atenção para as áreas básicas. Ah, eu não quero ficar no hospital que vai morrer gente na minha mão. Só que muitas pessoas vão viver o que estão na sua mão. E eu não tenho dúvida em dizer que tanto a odontologia brasileira como portuguesa estão no topo das melhores odontologias do mundo. Então assim, se você realmente quer entrar numa rede social para chamar a atenção dos seus colegas, você vai ter que investir muito pesado. Então você não pode fazer o seu marketing antes de estar preparado para atender com qualidade, dar aquela devolução daquilo que você está prometendo para o seu paciente, para o seu cliente, para o seu colega. Eu queria saber qual foi a maior dificuldade que vocês enfrentaram na odontologia. Você vai usar tudo do que você aprendeu como experiência de vida e profissional. Nós erramos, nós aprendemos com nossos erros e nós vamos errar sempre. Mas você precisa ter paciência, persistência em resolver o problema. Realmente me identificar bastante e desde então sempre foi a minha paixão a parte da odontologia estética mesmo. Então foi ainda na graduação. Não é meu achômetro. As pessoas não têm acesso à odontologia. Só que a gente veio aqui pra conversar ou pra jogar, Raquel? Pra jogar. Então vamos começar. E agora acabou a amizade, acabou esse clima maravilhoso e é guerra. Vocês entenderam? É um contra o outro. Primeira pergunta, na tela. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, vai, miga, 4, vai, 3, miga, 2, vai, miga. 10, letra 9. A. Certeza? Sim. Quem que sabe responder, levanta a mão. Primeiro pré-molar inferior. Gente, vocês acham que ela tá certa ou tá errada? C. Item C, você tem certeza? E ela está certa, galera. Ah, muito bem. Próxima pergunta, Edu. Todas são técnicas para confecção de um provisório. Exceto... Gente, não. 7. Qual? C. D de dado? Sim. Sim. Gente, é incrível, mas toda vez do Dudu foi D. Pergunta pro time do Rui. Respondam, por favor, em português de Portugal. Guto, você não pode soprar. Fica olhando pra cá. Essa aí vai me ofender se errar, hein?